Bom, pessoal, para começar a fazer o nosso bolo de cenoura, tá? Tamanho de família, eu vou começar aqui no liquidificador, tá? Eu tenho aqui, ó, uma xícara 250 ml de óleo. Já coloquei aqui, ó. Eu tenho aqui 4 cenouras, tá? Descascadas e picadinhas para ajudar aqui o processo. Eu tenho aqui 100 gramas de margarina. Ah, por que a margarina e o óleo? Tá? A margarina, ela dá um sabor mais gostoso no bolo, né, pessoal? Então, eu fiz esse mix aí. É o óleo para poder bater a cenoura, que você precisa de ter o líquido. E coloquei um pouquinho de margarina nessa receita, tá? Eu tenho aqui, ó, 2 xícaras de açúcar refinado, que eu vou colocar aqui. E aí, pessoal, e agora, pessoal, é só bater, tá? Bater bem até desmanchar, virar um creme isso aqui, tá? Bater bem a cenoura, isso é muito bom. Pessoal, eu já estava me esquecendo, você tem que colocar os ovos aqui que vai ajudar o líquido para bater a cenoura, tá? 4 ovos, já vamos colocar aqui juntinho para poder bater, tá bom? Ó. Agora eu vou ter que dar uma soltada aqui, para a cenoura não ficar toda lá no fundo, que ela empaca o liquidificador. Isso. E agora eu vou bater. Vamos lá. Bem batidinho, olha aí, vira verdadeiramente um creme. Agora vamos passar lá para a bacia para misturar a farinha de trigo, tá? Vamos lá? Pessoal, agora eu coloco aqui, né, o líquido batido. Totalmente. Dando uma limpada aqui no liquidificador, né? E aí, pessoal, eu vou misturar. Eu tenho aqui 4 xícaras de farinha de trigo. Lembrando que a minha xícara dessa receita são de 250 ml, tá ok? Ó, vou colocar totalmente aqui 4 xícaras de farinha de trigo, 2 colheres de sopa de fermento químico, fermento para bolo. E aí, ó, vamos misturar. Eu vou usar aqui o fouet, que é melhor para fazer esse processo aqui. Misturar bem. E o nosso bolo já vai ficar quase no ponto, tá? Depois vai ser só misturar o brigadeiro. Pessoal, é uma receita excelente, é uma receita muito gostosa. Faça aí. Se você achar que é muito bolo, é só dividir a receita no meio, tá? Também dá certo. E, pessoal, uma receita que vai fazer sucesso na sua casa, tá? Muito gostoso esse bolo para fazer com a família. Olha, agora eu tenho 150 gramas de chocolate granulado que eu vou misturar aqui nessa receita. Ó. Só misturar bem misturadinho e pronto. Já vou colocar aqui a minha mistura no tabuleiro, tá? Não precisa bater muito nessa hora aqui. Bom, pessoal, ó. Tá aqui o meu tabuleiro, eu vou deixar o diâmetro dele lá na descrição para vocês, tá? É um tabuleiro bem grandão, como eu falei, tamanho de família. E vou colocar aqui, ó, o bolo de cenoura batido. Já coloquei o meu forno para aquecer, tá? 180 a 180 graus. Eu coloco ele, pessoal, com uns 10 a 15 minutinhos de antecedência, tá? Deixa ele bem quentinho antes de botar o bolo, tá? E depois eu vou colocar lá. Ele deve assar entre 35 e 40 minutos, tá? 35 a 40 minutos, mas faça o teste do palito aí no seu. Saiu sequinho, tá pronto o seu bolo, tá? E enquanto nosso bolo tá assando, botei aqui, ó, enquanto o bolo vai para assar, nós vamos fazer aí a cobertura dele, tá bom? Então vamos lá fazer a cobertura. Pessoal, para fazer a nossa cobertura do nosso bolo brigadeiro, de cenoura brigadeiro, né? Brigadeiro não, de cenoura formigueiro, pessoal. Brigadeiro é outro bolo que nós vamos fazer em outra receita. Olha aí, ó. Coloquei aqui leite condensado. Não estou fazendo propaganda aqui, pessoal, de empresa, né? Apenas eu estou usando essa aqui. Eu gosto de usar, pessoal. Olha, tenho 3 colheres de chocolate em pó. Estou usando 30% cacau, tá, pessoal? 1 colher de sopa de margarina. É um brigadeiro normal, que você faz aí na sua casa, tá? A diferença dele é que no final você vai acrescentar aí o creme de leite. Aqui, ó, vou misturar, bem misturadinho, até dissolver o chocolate. Assim que ele chegar no ponto de começar a engrossar, tá? Aí que eu vou colocar o creme de leite, tá bom? Então, mas eu vou mostrar pra vocês todo o passo a passo, pra não ter erro aí, e o seu bolo ficar show de bola. Ó, misturando bem aqui. Assim que ele estiver chegando no ponto, pessoal, agora eu vou fazer só isso aqui, ó. Eu volto com vocês. Olha, pessoal, meu brigadeiro, ó, começou a engrossar. Olha aí. Não precisa deixar ele chegar naquele ponto mais firme, tá? Lembrando que é uma cobertura que você tá fazendo aqui, tá? Nesse ponto aqui, ó, eu já vou desligar o fogo. E aí, pessoal, vou acrescentar o creme de leite, tá bom? Ó, desliguei o fogo. Com o fogo desligado, eu coloco 1 caixinha de creme de leite. Agora eu vou misturar aqui e a nossa cobertura já estará pronta, tá? Pessoal, eu teria que esperar ela esfriar para colocar em cima do bolo, tá bom? Mas eu já vou colocar a minha quentinha assim mesmo, porque ela fica mais líquida, tá? Só que o que acontece? Quando você coloca ela quente assim, você tem que dar um tempo antes de jogar o granulado, porque senão ela derrete o granulado, tá? Então é o cuidado que você tem que ter. Eu já volto com vocês colocando a cobertura lá no bolo. Bom, pessoal, nosso bolo de cenoura acabou de sair do forno agora, olha. Vou esperar ele esfriar um pouquinho e já vou colocar o brigadeiro em cima, tá bom? Eu já volto com vocês fazendo o acabamento aí do nosso bolo de cenoura formigueiro. Pessoal, agora eu vou colocar a cobertura aqui no bolo formigueiro, tá bom? Antes de colocar, eu gosto de dar os cortes no bolo. Por quê? Isso aqui vai fazer com que a cobertura ela desça aqui, ó. Eu não estou cortando, não estou medindo aqui o tamanho, tá, pessoal? Estou cortando um olhômetro mesmo. Se você for fazer, no caso, pro face venda, o ideal é você medir, tá? Para os pedaços de bolo ficarem padrão. Ó. Ele é um bolo bem molhadinho mesmo. Coloquei aqui, ó. E agora eu vou jogar a cobertura, tá, pessoal? Ó. Ela quente é bom por causa disso, ó. Ela tá bem líquida. Então eu vou jogando ela aqui, ó. Principalmente no meio, tá? E depois eu vou espalhando. Vou cobrindo ele bem, ó. Depois é só dar uma espalhadinha de leve para poder depois vir com o brigadeiro, com o granulado, né? Ó. Tô cobrindo ele aqui. Bem cobertinho. E, pessoal, faça aí, eu tenho certeza que você vai gostar, tá? É um bolo delicioso e um bolo aí, ó, que vai agradar toda a família. Pessoal, agora, para finalizar, eu vou colocando o granulado aqui. Eu tô colocando esse granulado, pessoal, ele é quadradinho, tá? É o granulado gourmet que o pessoal fala. Só para dar o toque, tá? Mas você usa aí o que você tiver à mão, for mais fácil para você comprar. Se você tiver em casa também. Olha aí. Nosso bolo de cenoura formigueiro. Com essa deliciosa cobertura, rápido de fazer, fácil. Tá pronto, pessoal. Já vou cortar um pedacinho aqui para mostrar para vocês. Eu tenho certeza que você, se fizer, vai amar. Vai virar a receita da família. Pode ter certeza, pessoal. Porque fica muito bom esse bolo. Agora, pessoal, vou tirar aqui, ó, um pedacinho desse bolo para mostrar para vocês. Olha. Olha que maravilha. Que delícia de bolo, pessoal. Super fofinho. Tô até com água na boca. Nessa hora é bom fazer um cafezinho, né? Quem gosta de tomar com café, ou... tem pessoas que tomam até com refrigerante. Olha, vou colocar aqui no pratinho, só para vocês terem uma noção aí, ó, do quanto é macio esse bolo. E aí, ó, ó, olha isso, ó, ó. Ah, não, pessoal, desmancha. Corre lá para fazer, garoto. Pessoal, se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo, que é muito importante para o YouTube entender que você gostou do conteúdo, tá? Comente se você gosta de bolo de cenoura, qual bolo que você gosta e que queria ver aqui no canal. Fale aí nos comentários, tá? Dá esse feedback. Se você não é inscrito no canal, se inscreva e clique no sininho para receber as notificações, tá ok? Um beijão para todos, um grande abraço e até mais!